Diretor da Escola Secundária Israel 12 de Novembro, Becora Aniceto Pedro da Costa Hatukestauni, relaciona a implementação de cerca sanitária no confinamento obrigatório e a município de Ili foi impacto para futuros estudantes iranianos, também processo aprendizagem parado. Aniceto Pedro até tem escola online, maioria estudante lá acompanha, também lá ia facilidade. A gira implementa cerca sanitária para o confinamento obrigatório para o município de Ili. A mim, halau queres quando o processo de aprendizagem online. Maybe o dificuldade de bem para o professor no assessor ou estudante se no assessor, também problema linha internet, não nos conaba fim financeiro ba online e dano. Não temos ba estudante sira ne bem makala bele fala telefone Android. Animo santisipa, professor da matéria, o todo prepara resumo, tal e escola, estrutura maca atende, milho e a parte gabinha, minha tal helene, o denene estudante sira ne bem makala bele acesso e usi internet. Sira mai rasik di dedak mai foti sekolah di pes pak kopi rasik kopi rasik di pes studen ni impak tu nene makas kan impak tu nene makas tambah ita lakon tempu lakon materi i abandona studentes ita abandona masih tenis sekolah kalau po sekolah sira ni be maklai amur protesan. Bela-bela estragos sema tirando a responsabilidade e da mesma que impacto de bela durante a vida implementação cerca sanitária. Escola Secundária Israel 12 de Novembro, Becora, resiste estudante primeiro to terceiro ano, Hamutuk Rihun Rua Rua Nulo Resencia, o total professor permanente Hamutuk Nen Nulo, no voluntário Sanulo Resenhito. Além de ne, ia reunião extraordinária Conselho Ministro, Nebehalau e a segunda Lorong Ida Fulang, ne, governo decide o de estende tan cerca sanitária no confinamento obrigatório e o município de Ili, ba semana Ruatang, Nebe mantém o regra Sirhanesa, ne, suspende a atividade de processo aprendizagem na movimentação transporte público, mas o governo reativa a atividade missa. Felicitas Borges, Zaime dos Santos, ZMN.